Nossa, rapaz, olha, sabia que você tocando essa música assim, bem devagarinho, esse clima todo, eu fiquei pensando numa coisa gostosa, que é baratinha, todo mundo pode comprar e faz o nosso dia ser melhor. Ah, rapaz, isso aí é jantão, eu compro isso direto e eu como isso direto também. Ó, que maneiro, gente. Então, pra você que não sabe o que é, eu vou falar. Olha, se você quer ter um dia feliz e maravilhoso como o nosso, compre alguma coisa que a gente não sabe o que é, porque ninguém comprou esse intervalo. Gente, vamos comprar aí, a gente faz aqui o seu produto. Né? Quem é isso? Você anuncia com capricho? Cara. Você viu que deu toda a expectativa? É.